Duas reverências. Duas palmas. Leve curvatura. Passe para. E as pessoas que requerem receber curas, graças, aceita essa vibração. E reza para quem necessita também. Obrigado, Deus, por esta oportunidade. Jisso emang kanzen, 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 jisso emang kanzen. Muito obrigado. Nós em pé reverenciamos grande vida do universo. Duas reverências. Duas palmas. Leve por lá. Todos estão abençoados. Encerramos aqui a atividade. Seminário Come ou Dô. Come ou Dô é caminho da luz. Obrigado a todos por ter ficado até agora. Muito obrigado.